Estamos em Caririaçu e me deparei com a beleza dessa casa. Olá! Seja bem-vinda! Obrigada! Pronto. Catarina, obrigada por estar aqui neste lugar. Tudo bem? Gente, tudo bem. Catarina, meu nome é Simone, moro em Juazeiro do Norte e gosto de passear em Caririaçu. Aí me deparei com este lugar, uma casa antiga, não é? Casa pertenceu ao meu avô, está ali, José Nogueira de Melo. Esse e aqui? A minha avó, Ana de Jesus Machado. Foi construída em 1908, que eles casaram e aqui vieram morar nesta casa. Depois eles construíram a vizinha e ele era colecionador de objetos antigos. Ele morreu em 1954, mas deixou tudo isso aqui que você vai ver arrumadinho, e aí chegou até mim que agora estou continuando, né, com o projeto. Então aqui José Nogueira de Melo e Ana Jesus Machado, e aqui a neta, o nome completo, o seu nome completo? Meu nome é Catarina Borges Machado. Ó, gente, aqui vamos supor, aqui a sala, né, e o piso ainda permanece original, certo? Aqui, como é que fala, esse equipamento é um oratório, é isso ou não? Essas cadeiras aí eram daquelas famílias. E umas famílias, naquele tempo, chegando perto de 1900, antes de 1900, eles levavam para a igreja, era deles lá, daquela família, para quando fosse assistir à missa, ter o lugarzinho de se ajoelhar, ter o lugarzinho de se sentar. Todas essas cadeiras que você vai encontrar aqui... Tem a mesma função. Não tinha família, não sei se vocês sabem disso, né? Aí levava, ali tem outra, bem trabalhada, outra também. Já era outra pessoa. E aí, o Padre Vicente, ele ajudou muita gente. Olha, essa cadeira ali, essa cadeira era do tempo de Dom Francisco de Assis Pires. Nossa! Viu? Então, foi feita para quando ele vinha visitar aqui em Caririaçu. Depois o Padre Vicente mandou fazer uma nova. E aí perguntaram: Padre Vicente, o que a gente vai fazer com essa cadeira? E o sacristão dele, Sebastião Feitosa, disse: manda lá para o museu de seu Zé Pereira, que ele era conhecido como seu Zé Pereira. Então a cadeira está aí, né? Bem bonitinha, bem arrumadinha, graças a Deus ela está bem conservada. Aqui está o Padre Cícero. É, aqui é o Padre Cícero. Qual é esse aqui? Este. Nossa, gente. Ordenado. Eu tenho a original, a foto original. Que show. E lá no Memorial Padre Cícero tem essa mesma foto. Olha a cultura viva aqui. Histórico, olha, jamais ia saber que era Padre Cícero, olha, bem diferente do que a gente costuma ver, né? Recém-ordenado. Agora vamos conhecer as outras partes aqui da casa? Pode ir na frente, vai. Olha aqui, aí vem o corredor, né? Aqui. Tá bom, né? Ah, pronto, pode olhar aí, pode filmar. Nossa! Aqui era como fosse uma dispensa, será? Porque tem... Aqui a gente mandou fazer as prateleiras. Ah, depois, né? Para colocar os objetos. Mas esta sala, a gente vai ainda arrumar. Aham. Uhum. Ah, tem os objetos aqui. Meu Deus do céu, o tamanho dessa chave. Nossa! O tamanho da chave. Aqui tem uma caricatura de madeira. O chapéu, acho que é do avô dela, a época dos LPs. Vamos nós aqui pro outro lado, ó. Tem aqui as cabaças. Aqui é de um jacaré, eu acho. Marca dentária. Nossa, marca dentária. Que show. Olha aqui, gente, o piso original. Aqui tem mais cadeiras, como ela explicou. Os instrumentos. Tinha até uma cadeirinha de criança também, levava a criancinha para a igreja. Tinha onde se ajoelhar. Nossa! Padre, né? Show! Sentar. Aqui as fotos. Aqui são duas tias, irmã do meu pai. Uhum. O cofre. O cofre antigo. Nossa! Aqui é aqueles 14 anos. Das vitrolas antigas. Né? É, das vitrolas. Aí vamos para cá. Aqui,
Outra sala aqui. Ah, olha aí, gente, já tá vendo? Três máquinas de tipografia. Três. Essa é a mais antiga. Aí os liquinhos, isso aqui foi da minha época. Olha aqui, ó. As lâmpadas antigas. Vamos ver aqui. Os instrumentos, olha, o bule, a chaleira, o ferro de passar roupa. Esse daqui é de 1700. 1700. Esse daqui de baixo. Uhum. Olha aqui, dois bilhetes do Padre Cícero para meu avô. Nossa. Gente, aqui é a escrita de Padre Cícero, esse olha. Aqui, é, só tem ter a assinatura dele. Esse e aqui também? Comunicando ao meu avô que estava sendo criado no município de Juazeiro. Nossa, 22 de julho de 1911. Foi inaugurado. Amigo José Pereira, que ele era conhecido como José Pereira. A paz de Deus o guarde. Foi inaugurada a Vila de Juazeiro do Cariri, Ceará, ontem, 22 de julho de 1911, com a presença do presidente do estado, Nogueira Ascioli. Sancionada Vila e município de seu amigo, Padre Cícero Romão Batista. E aqui? Abril de 1914, amigo do senhor José Pereira. É, a senhora Delmira. Não, isso aqui está mais, tá mais difícil. Tá mais. Mas, difícil. Gente, que histórico aqui, ó. A letra de Padre Cícero aqui falando de Juazeiro do Norte, né? Que ia ser município, desmembrando de Padre Cícero. E aqui é o cajado, viu? De Padre Cícero. Que ele usava, olha aqui o cajado, olha. Só que ele tá... O armador? Da casa que o Padre Cícero se hospedava aqui em Cariaçu, 1892, tá aí já. Nossa, como era o armador. Aí quando derrubaram a casa, trouxeram esse armador. O livro... O livro Razão e o livro Diário. Agora, era o comércio dele, meu avô. Ele tinha terrenos em Barbalha, né? Também, ele tinha muito terreno no Farias. No Farias, né? Farias, ele era... Ah, é terra demais que ele tinha. Aqui as pedras, ali, os bulhos. Era um terreno dele. Ah, onde? Na Arajara? Na Arajara Parque. Ou seja, o que ela está falando ali, o distrito do Arajara, principalmente ali aquela área do Farias, pertencia ao avô dela, não é isso? Gente, que história. Charles, a porta. Diz aí. Você se lembra, Simona? Ó, medonha, pá, depois você vai. Me lembro, viu, sim. Me lembro disso, sim. Manda sair pra mim, mulher. Vai pra onde? Minha cara toda. Tá? O livro, a primeira escola de Cariri, a primeira escola masculina e a primeira escola feminina da cidade de Cariri. Nossa! Esse, né? Aí por aí, ó, 1800. Meu Deus! Objetos indígenas aqui, que foram encontrados lá. Eita! Que show, já gente! Já fizeram estudo, já fizeram trabalho e realmente... Os artefatos indígenas. Realmente, Caririaçu abrigou os primeiros habitantes de Caririaçu. Foram os índios Cariris. Os índios Cariris. Os povos Cariris. Já foi gente da Casa Grande, a menina lá, como era a mulher do... Alenberg. De Alenberg, ela andou várias vezes aqui. Rosiane. Rosiane. Lima Rosiane. Verde. Nós conversamos. Procuramos as autoridades. A menina do IFAM veio aqui, ela disse, esses objetos aqui são da pré-história, são os mais antigos que existem. Eu não sei como ela não levou lá para a fundação, você não deixou. Queria levar, mas não deixei. Ah! Não podia, né? Ficar nossa. Sem meus objetos. E então ela disse... Aonde foi encontrado esse aqui? Aonde foi essa? No campo de futebol. No campo de futebol? No Moraizão, aqui, quando foram construídos, fazendo reforma. Aham, encontraram. Esses objetos. Só que já foi encontrado também em outros lugares. Aham. Em outros lugares. Já. Não está aqui, não. A menina, vocês conhecem, não sei, aquele pessoal do Vale do Amanhecer que tem aqui em Cariaçu? Não, conheço alguns do Crato. Menina. Aqui é o diário. Não, era a matrícula. A matrícula. A matrícula dos alunos. Da primeira escola masculina e feminina de Cariaçu. Olha a letra. A letra, olha aqui. De abertura, modelo número 2. Termo de abertura dos trabalhos da escola pública
um sexo masculino na Vila de São Pedro do Crato, regida pelo professor Manuel de Santana e Melo. Aí aqui a data, tem a data aqui? Cara, é pequeno. Tem a data. Uhum. Tem aqui a data. Essa aqui é a masculina, não é? Uhum. Olha aí o registro. De 1889. Nossa. Ou seja, Caririaçu não era o nome, ainda não era cidade. Era ainda Simone Paulucci e os nossos seguidores. Era a província da cidade do Crato. Juazeiro do Norte, Barbalha, Missão Velha e Caririaçu, que era a Vila São Pedro, era a província de Crato. Uhum. Agora olha aqui, mostrando para vocês. Máquina de costura. A avó dela tocava violino. Pai dela. Meu pai. Ah, seu, o seu pai. Que era o filho lá do seu Manuel. Seu Zé Nogueira de Melo. Seu Zé Pereira. Ele tocava todos esses instrumentos que estão aqui. Ó. Tocava ali o banjo, saxofone, bandolim. Bandolim aqui ele tocava também. Ele era um músico, viu? Meu pai. Mas eu agora vou organizar todos que eu vou colocar ali. Isso é uma relíquia, né? Como é o nome, professor? Banjo. Ele tanto que pouco chamava... sabe o que é isso, esse instrumento. Ele chamava esse como Pedro do Banjo. Pedro do Banjo. Quando ele era rapazinho. Vamos ali. O FCA fazer um projeto, só que a gente não vai terminar. Eu não sei. Depois da pandemia, não vai. E essa mulher bonita aqui, quem é? Sua tia, irmã do seu pai. Vamos lá. Lindava Machado. Lindava Machado. Conhecida de Joseph do Norte, era do Centro Cultural Vale do Cariri. Ó, gente, mostrando aqui, passa por essa sala, por essas duas. Ainda continua pra cá, vamos ali olhar. Ao corredor, ó. A penteadeira. Eita, a penteadeira, olha nós aqui, ó. Oi. A penteadeira. Isso aqui, não sei o nome? Lavatório. Lavatório. Era assim que lavava a mão antigamente, tá vendo? Não tinha torneira? É interessante, né? Vamos entrar aqui. Ele era aqui. Um conservador, né? Eita, o ventilador. Eita, que grande esse ventilador. Ele conservava. Os telefones. De longe, trazer os objetos para ele. Olha aqui, ele a radiola. Mais máquina de holografia, mais parece instrumentos. Os discos. Pai, gente do céu. Ele fez o mestrado dele, doutorado em Salvador. Olha aqui as ferramentas, armas. Tem mais instrumento. Olha aqui esse baú, piano. Esse animalzinho aqui. Pense no minutinho que ele disse. Sei lá que era um militar. Mostrando pra vocês. O meu tio mais novo, irmão do meu pai. Aqui é o sótão que ainda estão ajeitando, tá vendo? O sótão da casa. Aí tem aqui essa parte de baixo, a escada. Aqui tem uma escadazinha, a biblioteca. Isso aqui é o quê? Como é que se dá o nome desse aqui? Esse objeto já foi um rapaz que mandou pra mim, pra eu colocar aqui. Olha aqui os livros. Isso aqui, como é o nome mesmo que esqueci? Isso aqui, o radiola? Eu agora na biblioteca. Isso aí não é legal. Vitrola, né? Vitrola. Literatura brasileira. É. Aqui colocava o disco. É. Olha como era, gente. Aqui colocava o disco. E tocava. E era manual. Tudo manual. Aí acabou, ficou, tá precisando de uma reforma. Né? É, aqui, aí aqui tem mais livros, aqui, livros, tanto. Os almanaques. Os almanaques. É, almanaques antigos também, livros. Leitura católica, a biblioteca Leitura Católica, que era da minha avó, ela mandava, pegava esse livro todo mês, chegava, ela fazia assinatura, Vida de Santo, São João Bosco, muito... Livro só de vida de santo, era bem, eu gostava muito de ler. Os retratos ali. E aqui é o quê? Olha que toalha bonita. É. Aí eu não disse para peça. Tá parecendo uma escola. Ainda vão ajeitar aqui essa parte, ainda tem coisa para ajeitar, né? Tem muita coisa. Olha como. Um alpendre. Um alpendre. Tem muita coisa ainda, né? Tem. Meu Deus do céu, muita coisa para arrumar. Tu é doido. Olha o tanto de coisa. A janelinha, olha que legal.
A janelinha aqui olhando da janelinha. Olha o retrato. Isso aqui é antigo, esse retrato. É um cachorrinho que ela pintou. Que legal. Aqui dentro da maior que é você. Antigo. É a Secretaria de Cultura. E aqui é o quintal. O quintal, os fundos da casa, do casarão. Que show, viu? Olha, você precisa vir visitar aqui em Caririaçu esse museu. Maravilhoso. É porque é o seguinte. Muito bom, né? Olha ela aqui. Né? Como que faz para visitar? É todos os dias? Diz aí, pessoal. Tem os dias. Tem que agendar. Como é que é a agenda? Por onde? Eu não comigo, meu endereço. Telefone, né? Vou lhe dar meu telefone. Vai pro YouTube, aí como é que as pessoas vão lhe procurar? É o seguinte, chegando em Caririaçu, você vai ver esse museu, se ela estiver aqui, você fala com ela. Ela mora em frente. Ela mora em frente e não tem errado. Procura quem é a Catarina do museu. Aí todo mundo vai indicar ela. Ela vai agendar com vocês pessoalmente. Fica mais fácil, fica né? Né? Então, gente... Eu tô assim, encantada, é muita coisa, o vídeo já tá longo, já tá 16 minutos aqui, é pra assistir esse vídeo todinho, mas assim, é muita coisa, tem que passar dias e dias aqui olhando com detalhe cada objeto, cada coisa, porque cada objeto conta uma história, e essa história vai longe, né, são memórias afetivas, e vai de geração em geração, e eu fiquei assim, encantada com a simpatia dela, ela vai ganhar, você vai estar aqui, olha, eu fiquei encantada, então, olha, pelas vias do Cariri, Simone Paulucci, Cuete Feitosa, venha conhecer a história de Caririaçu. Olha, você vê? Tem o cajado de Padre Cícero aqui, tem os artefatos dos povos originários, as tribos Cariris, tudo aqui falando do avô dela. Que é o nome do seu avô? Diz pro pessoal. José Nogueira de Melo. E ela é a Catarina Borges Machado. Venha conhecer Caririaçu e visitar esse maravilhoso museu. Não é não? Vem. Pode ver.